Bom, uma pergunta que sempre se faz em relação às canções de Caymmi é de onde elas vêm. E ninguém sabe muito bem de onde elas vêm, de que memória coletiva, de que arquétipo, porque justamente elas parecem já feitas desde sempre. Nesse caso, então, a gente escolheu começar com essa canção que talvez seja uma perfeita apresentação do princípio poético que rege as canções de Caymmi em geral e as canções praieiras em particular. Essa canção começa com alguns poucos substantivos, com poucos substantivos unidos, quase que ideogramicamente, está formada essa imagem, esse lugar, Itapuã, né? Coqueiro, areia, morena, simplesmente formam Itapuã. E de uma maneira que, como vocês viram, esses lugares, esses objetos são nomeados Coqueiro de Itapuã, mas em seguida insuflado. A palavra que nomeia a coisa é insuflada pelo canto, pelo ar. Coqueiro de Itapuã, coqueiro, areia, areia, morena, morena. São dois movimentos, a nomeação e, ao mesmo tempo, mais do que a nomeação, uma espécie de presentificação dessas coisas que se tornam como que ali, próximas de nós, né, numa Itapuã que a canção abriga e constitui. Mas a quarta palavra que vem é saudade de Itapuã, e aí um primeiro verbo, me deixa, o que faz a gente ver que em poucos traços Itapuã foi presentificada como um objeto do desejo e, ao mesmo tempo, mostrada como ausente, distante,
portanto, desejada, mas longe. Não é? Então, é uma combinação de presença e ausência que faz com que, justamente, o desejo venha à tona e ele está contido na canção, como eu falei, por um movimento em que as coisas são nomeadas e sopradas. Sopradas em parceria com o vento, como é dito logo em seguida, na segunda parte da canção. Né? Ó vento que faz cantigas nas folhas do alto do coqueiral. O vento é compositor, né? Farfalhando, ressoando, justamente nesse universo mítico, né, de Itapuã, tal como está na poética de Caymmi. Ó vento que ondula as águas, eu nunca tive saudade igual. E faz-se, então, um trato com o vento, que é uma troca de dons. Me traga boas notícias daquela terra toda manhã e jogue uma flor no colo de uma morena em Itapuã. Portanto, algo que vem de lá, algo que vai daqui para lá, as duas coisas se juntam e voltamos, então, ao começo. Coqueiro de Itapuã, coqueiro... Simplesmente assim, portanto, com esses elementos nucleares essenciais, está constituído um lugar, né, que é, inclusive, como chamou Antônio Riseri no seu livro Utopia de Lugar, a utopia de um lugar do qual Itapuã, nas canções praieiras, é especialmente, não é, esse locus, né, utópico em torno do qual tudo se dá. Eu falaria ainda algumas coisas, mas quero ouvir Arthur. Eu só quero sublinhar algo que você falou no início, mas que acho importante sublinhar, porque é absolutamente extraordinário. Não conheço outra letra no cancioneiro brasileiro que tenha essa audácia e essa originalidade de ter sua primeira estrofe absolutamente sem nada acontecer. Não é? As coisas são nomeadas e são. Coqueiro de Itapuã, coqueiro. Areia de Itapuã, areia. É, só Dorival Caymmi seria capaz de fazer uma letra dessas. E essa letra só funciona, e mais uma vez isso faz parte da originalidade, da força de Dorival Caymmi como compositor de canções, essa letra lida no papel não faria sentido. Ela faz todo o sentido do mundo quando a gente lembra da canção. Ela faz mais sentido ainda quando a gente está cantando ou escutando. Mas essas palavras ganham um sentido absolutamente afetivo e profundo no momento em que são entoadas. No entanto, é tão simples que é quase inacreditável que isso possa funcionar. É a essência da canção. São simplesmente substantivos nomeados, tornados riquíssimos de sentido pela combinação com a melodia, a harmonia, uma entoação e a voz. Isso. Sobre essa canção, a gente pode fazer ainda uma pequena, vamos dizer, viagem filosófica, pensando no seguinte. Tem um texto de Agamben, um dos livros mais bonitos de Giorgio Agamben, se chama A Estância, Estâncias, Palavra e o Fantasma na Cultura Ocidental. É um texto, no fundo, sobre a melancolia, sobre o fato de que o desejo humano nunca atinge o seu objeto. E ele diz que esta questão que atravessou os tempos, né, e nunca nem a religião nem a medicina dão conta disso, a melancolia é, vamos dizer, um objeto rebelde às reduções religiosas ou científicas ou médicas, mas foi a poesia no século XIII, diz ele, do Trecento italiano, o Dolce Stil Novo, que conseguiu equacionar isto, fazendo com que a canção na poesia fosse o lugar onde a melancolia é acolhida, e ela tem o seu lugar, ela tem a sua estância. E a estância é uma palavra que também usamos para estrofe, ou seja, é aquilo, a estrofe da canção acolhe a melancolia, ou seja, a impossibilidade do desejo, mas ao acolher e reconhecer essa impossibilidade, ao mesmo tempo consagra a possibilidade de ali, não é, realizar o desejo impossível. E Agamben termina esse capítulo até dizendo:
O Ocidente perdeu esta capacidade e ela dependia também de uma doutrina, vamos dizer, filosófica e espiritual, que consistia na crença num princípio que é o pneuma. O pneuma é o ar, o espírito, enquanto sopro. Corresponde àquilo, o prana, não é? Na tradição hinduísta. E que, na verdade, esta ideia, que está muito presente na origem do princípio de inspiração, como sendo o sopro criativo, a partir do qual vêm as imagens, não é? As fantasias, o fantasma, nesse sentido, a projeção das imagens que vem da inspiração, porque vem da respiração do pneuma. Não é? E isso essa canção faz exatamente, porque quando diz coqueiro de Itapuã, coqueiro, é pneuma que está sendo, na verdade, o vento, o ar, enquanto parceiro, enquanto compositor. E Agamben termina aquele capítulo dizendo assim: quando no Ocidente alguém seria capaz de dar o salto para frente e para trás, para reatar com essa tradição perdida? Ele faz essa pergunta retórica, né, para você dizer sim, não, impossível, ninguém. Mas nós poderíamos dizer, quem? Sim, Dorival Caymmi. Porque é justamente em Dorival Caymmi que esta espécie de síntese poética que nós dissemos é uma espécie de aliança com essa inspiração do mar e do vento incorporada à canção e, em suma, que resulta nisso de que estamos falando. Bom, são muitas as canções praieiras, são muitos também os sambas sacudidos e os sambas canção, que são outros gêneros que Caymmi praticou. Mas nós vamos nos dedicar aqui a algumas dessas canções, algumas apenas, que giram em torno da civilização praieira, né? Que é o belo tema desta exposição. O mar, quando quebra na praia, é bonito, é bonito. O mar, pescador, quando sai, nunca sabe se volta, nem sabe se fica. Quanta gente perdeu seus maridos, seus filhos nas ondas do mar. É bonito, é bonito. Pedro vivia da pesca, saía no barco 6 horas da tarde, só vinha na hora do sol raiar. Todos gostavam de Pedro e mais do que todos, Rosinha de Chica, a mais bonitinha e mais bem feitinha de todas as mocinhas lá do Arraia. Pedro saiu no seu barco 6 horas da tarde, passou toda a noite e não veio na hora do sol raiar. Deram com o corpo de Pedro jogado na praia, ruído de peixe, sem barco, sem nada, num canto bem longe lá do Arraia. Pobre Rosinha de Chica, que era bonita, agora parece que endoideceu. Vive na beira da praia, olhando pras ondas, andando, rondando, dizendo baixinho, morrer. O mar, quando quebra na praia, é bonito,
É o seguinte, aqui fique claro que nós não temos a menor pretensão de interpretar as canções de Caymmi, já interpretadas por Caymmi e depois de Caymmi por tantos, e João Gilberto e todos e tudo mais, vocês podem ouvir, já ouviram, já está na memória de todo mundo, não estamos aqui para interpretar, entendeu? Por isso que já começamos, comecei cantando lá de trás, porque estava dizendo que nós cantamos, a nossa memória coletiva é que canta essas canções aqui, portanto, cantamos juntos, entende? Até agora isso ainda não tinha, não aconteceu. Mas vamos fazer até então esse mar aí para ir, pelo menos, para já dar por iniciados esses trabalhos, processos e prazeres da civilização traíra. O mar, quanto quer. Vez uma, quando quebra na praia, é bonito, é bonito. Obrigado. Aqui é. Essa canção também tem essa coisa essencial de que estamos falando. Que verso é esse? O mar, quando quebra na praia, é bonito? É bonito. Ou seja, tem uma coisa em Caymmi que é uma espécie de coincidência consigo mesmo. É por isso que ele pode simplesmente dizer aquele que seria o adjetivo mais banal da poesia em língua portuguesa, alguém dizer que algo é bonito, aqui ganha uma dimensão, não é, que é quase justamente substantiva, porque esse bonito é o mar emana isto que o adjetivo está dizendo. Então, não é simplesmente um adjetivo, é o mar que, do começo ao fim, atravessa essa canção. E ele, inclusive, tem essa coisa muito curiosa, que é o mar, quando quebra na praia, é bonito, o mar. Aí, meio tom, ele desloca, não é? O que não é propriamente um encadeamento harmônico, é apenas um deslocamento, como uma maré, a gente poderia dizer. A melodia vai meio tom para lá, depois volta. Isso, de novo, isso não sei o quanto os que não são músicos se dão conta da estranheza. Eu só conheço dois exemplos de canções que fazem exatamente essa modulação, só subir meio tom para cima e depois meio tom para baixo, com uma estrutura. Estruturalmente, uma sessão inteira da canção foi esse meio tom para cima e depois ela volta meio tom para baixo. A outra canção é O Vento, do mesmo Dorival Caymmi, a canção que faz par com o mar. O mar e o vento fazem exatamente a mesma coisa. Vai meio tom para cima e meio tom para baixo. Isso, no caso específico de Dorival Caymmi, soa tão natural, soa tão necessário. Qualquer outro compositor teria modulado para um outro tom. Isso aqui seria uma subdominante, uma dominante, mas não um semitom assim. Mas em Caymmi, ele é um compositor tão livre. São duas coisas que são extraordinárias nessa canção. Essa harmonia e a forma. Porque se eu perguntar para vocês o gênero dessa canção, é muito difícil de responder. É uma canção que não tem gênero. Só Caymmi escreve assim. A gente chama de canção praieira por falta de outro nome, né? Mas é uma canção que é uma canção. Ela poderia ser uma canção clássica. Ela não tem um gênero como a gente chamaria um samba canção, o que for, um bolero ou um tango. Isso aqui é uma canção totalmente livre.
com esta sessão lírica no início, enorme, e depois a sessão, vamos dizer, sacudida, que depois se revela trágica, né? Com esse grande retardando também que o próprio Caymmi faz e retorna para a sessão inicial. São duas coisas numa canção, é tudo tão natural, em Caymmi tudo é sempre tão natural, parece que é uma fruta que caiu da árvore, essa canção já existia como parte do mundo, mas é muitas vezes também muito aberratório, muito arrojado, por mais natural e generoso que essa canção possa, a natural e generosa que essa canção possa soar. É, eu ia ler uma passagenzinha do livro do Francisco Bosco sobre Dorival Caymmi, que só sublinha o que você acabou de dizer. Ele diz exatamente isso: só em Caymmi o adjetivo talvez mais banal da língua poderia tornar-se uma palavra tão significativa, que é quase como se ela estivesse sendo usada pela primeira vez. Nesse bonito coube todo um mundo, o mundo da pesca, das morenas do mar, dos peixinhos e conchinhas, dos naufrágios, das jovens viúvas, dos velhos marinheiros, a vida inteira do mar. Na verdade, o adjetivo nada empresta ao mar. É o mar que investe toda a sua grandeza no adjetivo, dando ao mero bonito a sua beleza real. Exatamente. Antônio Risério, nesse outro livro que eu já citei, né, Utopia de Lugar, ele diz que nas canções de Caymmi, todas as canções praeiras, não há uma única metáfora em todas elas. O que quer dizer? Não se fala isto é como aquilo, isso parece aquilo, tudo é o que é. Então, essa é uma coisa curiosa. Ele, muito precisamente, engenhosamente, o Antônio Risério diz que Caymmi faz uma leitura literal do litoral. Ou seja, é tudo ao pé da letra, por isso o bonito é bonito. Né? E com isso a gente pode dizer que Caymmi tem para a música e para a cultura brasileira um lugar análogo àquele que tem a figura de Alberto Caeiro, o mestre, entre os heterônimos de Fernando Pessoa. Né? Porque quando Pessoa criou os heterônimos, entre eles, Alberto Caeiro é o que precede a todos como sendo aquele que os outros seguem, porque só Caeiro tem aquela absoluta coincidência consigo mesmo. Ele é o homem sem cisão, né? O homem moderno sem cisão, com o qual Fernando Pessoa se propunha a criar uma nova civilização espiritual moderna, ancorada no neopaganismo que tem sua figura fundamental em Caeiro. Para Caeiro, isto é isto. E olha que isso é dificílimo. Parece sempre que é muito bom. Isso é uma mera tautologia, uma repetição do que... Absolutamente não, porque nossa tendência sempre é fazer com que isso é isto, ou é aquilo, é como se fosse aquilo outro. Nós somos incapazes do isto é isto. Nisto reside a maestria, assim, adamantina de Caeiro. E Caymmi é exatamente isto na canção brasileira. E quando cantado por João Gilberto, esse isto é isto fica, assim, tanto Caymmi, quanto Caymmi João Gilberto. Por isso, esses dois ficam num lugar que a gente não sabe, como dissemos, né, localizar como veio, de onde veio, por quê, mas que paira, né? Na verdade, com uma força de presença e de exemplo, né? de paradigma nesse sentido, mas em relação com base em toda essa redução aqui de que estamos falando. Né? E essa canção, O Mar, é uma canção do primeiro Caymmi, do primeiríssimo Caymmi, e que ele, no entanto, sempre considerou uma canção, vamos dizer assim, exemplar dele, a canção fundamental. Né? Ele dizia que era a sua favorita. Foi escrita no início da década de 30, antes ainda dele ir para o Rio de Janeiro. Né? É. Desconhecido, jovem compositor. E o que temos ali é isto: o mar é o mar, é bonito, porque ele emana dele mesmo esse bonito. Em torno, junto dele, existe uma vida
humana que está baseada nos ciclos, né, de uma comunidade, vamos dizer, tradicional, pesqueira, que sai para a pesca, cujo movimento é de um permanente vai e vem, porque é sair para o mar, voltar para a terra, ou então sair para o mar e não voltar para a terra. Esta é a questão fundamental que está, na verdade, em todas as canções, portanto, e que é, no entanto, esse não voltar, que é uma ruptura trágica, é, ao mesmo tempo, um coincidir com o mar, porque quem não voltou é porque virou o mar, e porque é doce morrer no mar. E aqui nós temos justamente essa narrativa, né, com essas frases longuíssimas, mas ritmadas, que também vão e vêm como se fossem elas mesmas a maré. Então, a canção ela tem uma relação de parentesco profundo, né, de isomorfismo com o mar. Elas tomam o mar para si, e assim vai e vem. E assim a vida vai e vem, e quando não vem, né, é Rosinha, a mais bonitinha de todas as mocinhas do arraial, é esta que fica rondando, girando, morreu, morreu. Ali tem uma tragédia, né, mas essa tragédia não é tratada em registro trágico, propriamente, diz o Francisco Bosco, que em registro épico, com a luminosidade e a clareza das coisas que são. Por isso é impressionante que nessa narrativa se faça toda essa história dessa morte, dessa perda, né, do endoidecer de Rosinha, mas voltamos ao começo, o mar quando quebra é bonito, é bonito. Então nós temos quase que uma sobriedade trágica que, nesse sentido, nos lembra Nietzsche, né? Ou seja, a vida como tragédia, mas essa tragédia está inteiramente, quer dizer, incorporada como transformada em vida e arte. Uma coisa só. Eu espero que até essas relações que a gente faça não fiquem ou não pareçam abusivas, porque elas são tiradas totalmente de dentro desta simplicidade toda. Agradar, ai, eu trouxe os peixinhos do mar, morena, para te enfeitar, eu trouxe as conchinhas do mar, as estrelas do céu, morena, as estrelas do mar, ai, as pratas e os ouros de Iemanjá. Ai, as pratas e os ouros de Iemanjá. Oi, morena do mar, oi, morena do mar, oi, morena do mar, sou eu que acabei de chegar. Oi, morena do mar, eu disse que ia voltar. Ai, eu disse que ia chegar. Cheguei para te agradar. Ai, eu trouxe os peixinhos do mar, morena. Para te enfeitar, eu trouxe as conchinhas do mar, as estrelas do céu, as estrelas do mar. Ai, as pratas
as tesouras de Iemanjá. Ai, as pratas e as ouras de Iemanjá. A gente pode pensar, essa canção lindíssima, que também não é do primeiro momento das canções praieiras, é um pouco posterior, mas ela entra nesse mesmo princípio cíclico. Né? Naquela, o mar é o pescador que não volta, né? Mas aqui é aquele que voltou e chega e se mostra para a mulher. Mas ela é também a morena do mar. E ele traz o mar para ela, que é o mar. Então, é o mar com o mar, na verdade, que fazem o seu ciclo aqui, né, de encontro. Agora, vejam como isso é feito de uma maneira que o tal princípio da concisão, da síntese, ele se encontra aqui nas as palavras-chave dessa canção. Ô morena do mar, ó eu que acabei de chegar, ô morena do mar, sou eu. Ó morena, ó eu, sou eu. Esse ó eu é tão, quer dizer, olha eu, mas isso reduzido também a um núcleo só, né? Ó morena, ó eu, sou eu. E depois, ai. Né? Que, então, nessas, vamos dizer, simplesmente nesses elementos mínimos, está contido todo esse movimento pelo qual alguém chega, se apresenta outra, está todo o tempo decantando, essa morena está ali em ondas, mas ele chega, se apresenta a ela e traz para ela as dádivas, que são as dádivas do mar e do céu, do mar e do vento, não é? Os peixinhos, as conchinhas, as estrelas do céu, as estrelas do mar, as pratas e os ouros de Iemanjá, dados para ela, morena do mar. Não é? Então, como eu disse, tudo isso é uma onda que volta sobre si, mas volta ancorada nesses elementos mínimos. Oi, oi, o, oi, sou eu, ai, para te agradar e tal. Quer fazer uma mais dramática agora? Pois é, aí, exatamente, dramática. Tem um momento em que essas coisas ganham dimensões dramáticas, ou mais propriamente entre ou trágicas, mas sem nunca, vamos dizer assim, exagerar no drama, né? O drama sempre se dissolve nessa espécie de sabedoria, né? Também em muitas das canções, como a que a gente vai fazer agora, uma história que poderia render um romance de 600 páginas de Jorge Amado vira uma canção de 3 minutos que diz tudo e mais. João Valentão é brigão, pra dar bofetão, não presta atenção e nem pensa na vida. A todos João intimida, faz coisa que até Deus duvida. Mas tem seu momento na vida. É quando o sol vai quebrando lá pro fim do mundo, pra noite chegar. É quando se ouve mais forte o ronco das ondas na beira do mar.
É quando o cansaço da lida, da vida obriga João se sentar. É quando a morena se encolhe, se chega pro lado querendo agradar. Se a noite é de lua, a vontade é contar mentira, se espreguiçar. Deitar na areia da praia que acaba onde a vista não pode alcançar. E assim adormece esse homem que nunca precisa dormir pra sonhar. Porque não há sonho mais lindo do que sua terra. Não há. E assim adormece esse homem que nunca precisa dormir pra sonhar. Porque não há sonho mais lindo do que sua terra. Não há. Essa canção tem uma história também que é pitoresca, é, umas características de Dorival Caymmi, como vocês sabem, ele tinha a fama de ser um compositor preguiçoso, né? E ele mesmo fazia render esse mito e tal. É, essa canção é a epítome desse processo lento de composição do Caymmi. Ele fez a canção, só que, e assim adormece esse homem, que nunca precisa dormir para sonhar, e aí parou, e aí ele não sabia como continuar, faltavam os dois versos, e ele disse, bom, deitar na areia da praia é gostoso, né? Aí parou ali, estava bom, e foram 8 anos até ele chegar aos últimos 2 versos. Esses últimos 2 versos supostamente vieram saindo de um show no Cassino da Urca. Ele estava voltando de ônibus para casa de manhãzinha já, com Aracy de Almeida, e mais, tinha mais alguém, não sei se era o Ciro Monteiro, tinha uma terceira pessoa. E estavam conversando e a Aracy disse, Dorival, presta atenção, você não está ouvindo o que eu estou dizendo. Porque tinha vindo. Naquele momento, porque não há sonho mais lindo do que sua terra, não há. Levou 8 anos para ele chegar a esses 2 versos. Só que aí ele mostrou isso para um amigo que disse, sua terra ou sua vida? Aí foram mais 2 anos. Porque ele ficou na dúvida se não existia um sonho mais lindo do que sua terra ou um sonho mais lindo do que sua vida, mas ele acabou preferindo sua terra. O fato é que essa preguiça não é bem uma preguiça, né? Quer dizer, Dorival Caymmi, de fato, é um compositor que não tem uma canção que não seja uma preciosidade. Ele escreveu um número relativamente pequeno para um compositor que teve uma carreira tão longa. São cerca de 200 canções, mas ao longo de uma vida muito longa e produtiva. E a sensação que a gente tem é muito menos de que ele estava com preguiça de fazer, muito mais de que ele estava decantando aquelas canções até chegar, de fato, à solução que lhe parecesse a melhor. Para além disso, acho que existe um outro fator, que é o próprio prazer de ter a canção inacabada. Quer dizer, existe algo no próprio ato de compor ou de criar qualquer coisa, de escrever um texto, de fazer uma pintura, enquanto você está no processo de fazer, aquela obra é uma coisa, no momento em que ela ficou pronta, ela acabou. Para os outros ela nasceu, mas para quem fez, por assim dizer, ela, não vou dizer que ela deixou de existir, mas ela deixou de ter aquela existência viva, suspensa, que só é possível no próprio trabalho de criação. Então, essa continuidade sem pressa de Caymmi, de manter essas canções durante anos inacabadas, nos parece muito mais o prazer de Dorival Caymmi com a civilização que ele praticava, sem a menor pressa de ter mais uma canção pronta para o mercado fonográfico e de rádio daquele momento,
e ter o prazer de conviver com a obra ainda viva, em potência, inacabada pelo máximo de tempo possível. Exatamente, esse é o próprio princípio, não é, Paulo? O fundamento da civilização praieira. Isso é confundido, é visto simplesmente de maneira folclórica como preguiça, a pessoa não quer fazer nada, não quer, quer dizer, não é ativa, não é? Em outras palavras, não é produtiva nos termos que nós conhecemos, mas é justamente um lugar onde o ócio criativo e o gozo da vida se preserva numa espécie de sabedoria, de simplesmente acabar as coisas, simplesmente acabar, uma suspensão, né, que está ligada, às vezes se fala, há civilizações que se baseiam nisso. Por exemplo, tem um estudo clássico do antropólogo Gregory Bateson sobre os balineses, que tem também uma música extraordinária. E toda a ideia ali é o princípio de que você suspende o acabamento, como suspende, são civilizações também de uma erótica, que não é de chegar ao orgasmo, simplesmente, mas de prolongar o prazer prévio até o infinito, até onde isso é possível, na verdade. Não é? Então, mas isso está ligado justamente a uma espécie de ideia de suspensão que faz a vida durar, que faz a vida estar nesse estado de virtualidade atual, digamos assim. Não é? Porque, usando um outro esquema, quem se diz assim que o real é o que subsiste, é o que está, tal, porque já está dado, né? O possível é aquilo que insiste dentro do real, mas o virtual é aquilo que existe como um objeto novo que está querendo entrar no real e, portanto, transformar a realidade. A arte está aí, né? E, quando ela se dá, ela é atual, no sentido de que ela acontece, né? Então, as coisas subsistem, insistem, mas, nesse momento criativo, existem e acontecem. Mas aí voltam a subsistir, a insistir, volta esse ciclo, né? Então, a arte é aquele momento em que algo que foi feito por um instante continua existindo. Por isso, o tempo passa e a gente continua possível, continua a ver esses quadros, continua a ler aqueles livros, continua a ouvir essas canções, porque elas continuam, vamos dizer, nesse estado de flutuação propícia ao acontecimento. E isso, em Dorival Caymmi, a gente vê que é uma sabedoria de vida baseada nesse princípio, profundamente arraigada no modo de ser baiano, né? E aqui nós não falamos sobre isso até agora, mas que tem um componente histórico nessa história que é importante de situar. Ela está também colocada no livro de Antônio Risério, que chama atenção para o fato de que a Bahia é um lugar do Brasil que teve uma importância capital, literalmente capital, na colônia, e perdeu este lugar depois, quando a capital se transferiu para o Rio de Janeiro, e a Bahia ficou numa espécie de limbo histórico, não é? Ela que foi o centro, a capital do século XVII, mas... e depois permaneceu como capital colonial, depois o eixo econômico se deslocou para Minas, depois para o Rio de Janeiro, e o Brasil se modernizou com uma espécie de relação, de contrato, de intercâmbio, que se dá especialmente entre o Sudeste e Pernambuco. E a Bahia e Salvador ficou num lugar, digamos, nebuloso, como aquela velha cidade colonial, ali se reproduzindo ela mesma ciclicamente como a margem da história. Não é? E foi só depois, num outro passo da industrialização e da integração da economia nacional, especialmente depois dos anos 50, é que a Bahia volta a se integrar na economia brasileira, inclusive nos últimos tempos, a ponto de ser a cidade que mais cresceu no Brasil nesse período mais recente. Mas esta não é esta Salvador de que estamos falando, e é desta que vamos dizer, que vem a expressão, vamos dizer, cultural Caymmi, né? Portanto, ele fala sempre de uma Salvador que não é a Salvador que pudesse ter traços de modernidade. Ele nunca se refere, por exemplo, ao elevador Lacerda,
que é assim, um monumento, um cartão postal, inclusive, razão dele estar ali, porque um avô dele, esse menino terá vindo para trabalhar, envolvido na construção do elevador Lacerda, mas aquilo não é com ele, não é? Ele está, na verdade, na Baía dos Velhos Sobrados e dessa que guarda essas espécies de relíquias. O que é que a baiana tem? Né? Essa é uma música que descreve a baiana da cabeça aos pés, literalmente. E ela é toda fetiche. Né? Cada objeto que ela tem é um talismã. Se vocês leem Memórias de um Sargento de Milícias, né, o romance do século XIX, tem uma procissão onde tem um rancho de baianas, como se fosse uma procissão escola de samba. E ali se descreve também a baiana, e é uma descrição nesse sentido parecida. A baiana da cabeça aos pés, toda ela fetiche. É isto que a baiana, nesse sentido, é uma espécie de entidade do inconsciente do Brasil naquilo que ficou de um mundo colonial, fora do moderno e tal. Em Dorival Caymmi, o que acontece nos anos 40, justamente para 50, quando este processo, esse salto vai se dar, mas ainda antes disso, é como se ele se abrisse para o Brasil. Aliás, foi um período dos anos 30 para 40, especialmente o período em que veio Luiz Gonzaga do Nordeste e transformou a música tradicional nordestina em música comercial de massas. Assim também, Lupicínio Rodrigues veio do Sul e Ari Barroso era mineiro e Dorival Caymmi vem da Bahia. São como se o Brasil conflui para a rádio nacional. E, através do rádio, do disco, você tem uma nova visão do país, onde se constituiu, na verdade, o que nós entendemos, a força que a música popular ganhou no Brasil, no chamado século da canção, o século XX, como a chamou Luiz Tati. E esse momento, né, que depois a bossa nova decantou, é o momento em que todo esse Brasil comparece e, como eu disse, aquilo que é tradicional, não é? De certo modo, arcaico. No entanto, se abre já se tornando moderna mercadoria de uma indústria de massas e tal. Luiz Gonzaga fez isso, Dorival Caymmi fez isso. Os dois também beberam justamente nesses folclores locais. E, portanto, ele deu expressão a essa espécie de lugar utópico, um Brasil que está guardado, né, e que, de repente, vem à tona no momento em que ele se moderniza e onde ele pudesse se reconhecer nele mesmo. Né. Acho que esse processo, portanto, não deve ser visto como uma regressão, né? Mas é uma combinação em que, ao fazer isso, Dorival Caymmi faz músicas que já antecipam a bossa nova, que usam harmonias que anunciam uma música popular que ainda estaria para acontecer. Tinha uma outra coisa importante que eu ia falar, sabe dessas que escapam, um passarinho que fugiu, mas que certamente voltará de algum modo, de algum jeito. Mas não, ainda não é o momento, sinto muito. Mas é o seguinte, o que eu queria dizer é que João Valentão, que nós falamos, que o Arthur anunciou com uma música dramática, a gente cantou e depois vocês ficaram procurando que deu drama, né? Porque, na verdade, não tem maior drama. Embora ali, João Valentão é brigão, né? Para dar bofetão, não pensa duas vezes, né? Não presta atenção, não pensa na vida. Faz coisa, a todos, João intimida. Faz coisas que até Deus duvida, mas tem seu momento na vida. Que momento é esse? Aí ele se deixa, ele se entrega ao ócio, ele se entrega a essa preguiça que vem com a morena que se encolhe junto dele, não é? A se espreguiça e a lua e o mar e a praia a que se perde de vista, e ali ele adormece, aquele que nem precisa adormecer, porque, afinal, sonhar, ele já sonha, já a sua terra, que é um sonho mais lindo que há. Então, João Valentão entra numa espécie de coincidência com esse feliz, com esse universo que está pronto para ele. Não é?
Há uma contradição nessa canção que está ali. Ele é um valentão brasileiro. O valentão brasileiro é um portador tradicional da violência brasileira. O sujeito que dá bofetão sem pensar, assim, intimida todo mundo. A gente sabe que o Brasil do mandonismo, o Brasil de estruturas arcaicas, autoritárias, e é um país onde a figura do valentão tem um papel que faz parte de uma truculência brasileira. Isso não aparece nas canções de Caymmi, porque as canções de Caymmi não têm essa dimensão da contradição, do choque, do conflito histórico. Elas são uma espécie de decantação disso, elas estão como que num lugar poético, utópico, diferente daquilo que em Jorge Amado acontece, onde o Mar Morto é um mar de contradições, de conflitos. E aquilo que desembocou depois no primeiro filme de Glauber Rocha, o maravilhoso Barravento, que é um filme justamente das comunidades praieiras que vivem as situações da exploração, daqueles que são os donos da rede, que exploram os pescadores, esse conflito eclode. E no filme ele fica não resolvido entre a solução política moderna, que estaria ligado aos conflitos sociais dos anos 60, que depois se mostraram no cinema novo, na canção de protesto e tal, mas também a solução mágica, que é do candomblé, que é da canção, que é desse mundo mítico. Portanto, essa fratura, ou essa tensão, está colocada no filme do Glauber. De certo modo, ela está projetada de maneiras diferentes nessas duas figuras pares, né? Gêmeos, de certo modo, contrastados nesse aspecto, que são Jorge Amado e Dorival Caymmi. E nesse João Valentão, acho que é um momento que aparece, ao mesmo tempo, algo desse trato de conflitos, né, e violência, mas para ser imediatamente amolecido nesse lugar que vai dar, afinal, no sonho mais lindo da Terra e tal, que é, na verdade, aí, só para concluir o meu raciocínio, uma das expressões mais inquietantes da nossa visão do Brasil, que é justamente um país truculento, violento, desigual e, ao mesmo tempo, um país que tem um certo encanto, uma disposição festiva e uma capacidade de, vamos dizer, de criar situações utópicas, apesar de tudo, digamos assim. Eu acho que isso está colocado aqui nessa, em suma, nessa situação Caymmi que nós estamos aqui atravessando, mas desse modo, né, porque ele faz isso de uma maneira muito própria, como se tivesse aquém e além do conflito histórico, porque é uma espécie, na verdade, o mito desse ciclo está ali prevalecendo como fundamento de uma civilização traieira, a vir, mas que já há ali naquelas canções. Um breve comentário musical, a canção João Valentão aqui também representa tantas outras na obra de Caymmi, onde você tem essa estranha forma, que parece que são duas canções em uma, né? Ela começa de um jeito, né? E depois uma desemboca na outra, mas é como se fossem, são como se fossem duas canções totalmente distintas uma da outra e que, de alguma forma, funcionam como uma canção única. É bastante original, é diferente do que na ópera isso existe em termos de recitativo e ária, né? E isso foi mimetizado depois nos musicais americanos também. Mas aí a primeira parte é quase falada, né? Uma espécie de introdução dramática para o que vai ser cantado depois. Aqui é diferente, é de fato uma primeira cena que desemboca numa outra. E essas duas canções são uma canção só. Isso aparece em mais de uma canção de Dorival Caymmi, e João Valentão é um exemplo supremo. É. Nós vamos ver depois como isso foi mimetizado por outros compositores. A reverberação que Caymmi, o mito de Itapuã, deixa na canção brasileira. Nosso amor resplandecia sobre as águas que se movem. Ela foi a minha guia quando eu era alegre
ritmo, nosso brilho, nosso fruto do futuro. Tudo estava de manhã. Nosso sexo, nosso estilo, nosso reflexo do mundo, tudo esteve em Itapuã. Itapuã, tuas luas cheias, tuas casas feias viram tudo. O inteiro de nós, Itapuã. Tuas lamas, algas, almas que amalgamas, guardam todo, todo. O cheiro de nós, Abaeté. Essa areia branca, ninguém nos arranca. É um que Deus nos fez. Nada estanca em Itapuã, ainda sou feliz. As palmas altas mandam vento a mim. Assim caí-me, Itapuã. O teu sol me queima e o meu verso teima em cantar teu nome. Teu nome sem fim, Abaeté. Lagoa bela, sabe, cala e diz: eu cantar te nos constela em ti, eu sou feliz. Ela foi a não precisa falar muito, né? Essa canção de Caetano Veloso, ela vê o eco de tudo isso de Itapuã nos anos 70, na utopia dos anos 70, né? Dessa juventude dos anos 60 para 70, já olhada da perspectiva posterior dos 90, mesmo vendo o processo de degradação de Itapuã, mas justamente afirmando o fato de que ela permanece íntegra, intacta, como sonho poético, né? Graças à canção e Caymmi aqui citado. Vamos fazer uma outra canção, lindíssima e menos conhecida, de Arnaldo Antunes e Cezinha Mendes, que se chama Itapuana. Quando o dia vem varando a alvorada, antes mesmo de nascer a luz do sol, a beleza nunca é desperdiçada, existe sozinha. Quando a água morna molha nossas pernas e a areia massageia nossos pés, a beleza sempre é compartilhada, é sua, é minha.
nas manhãs de Itapuã que o vento varre. Os coqueiros já conhecem as canções repetidas ou repentinas, vem consolar. Saudades vêm, as saudades vão, amanhece mais um verão. No calor do sol, o céu da boca sal. O mar na alma calma ao caminhar, para que haja areia, sal e água e alga. As ondas não voltam, cada dia uma nova eternidade. Para sempre aquela pedra roncará. A aurora se transforma em fim de tarde, de novo, de novo. Quantos risos misturei ao som das águas, quantas lágrimas de amor molhei no mar, no mais íntimo dos mais íntimos. Dos lugares desse lugar, lugar público, colo e útero, amoroso de Iemanjá. E agora, nessa mesma linha dessa evocação dos ecos, né, os ecos gravitacionais, né, de Itapuã, que vão às ondulações. E essa aqui, entre todas, ela é fundamental na civilização praeira. Talvez ela não seja ouvida como que ela é, uma grande meditação e uma elegia sobre o tempo. Um velho calção de banho, o dia pra vadiar, um mar que não tem tamanho e um arco-íris no mar. Depois na praça caindo, sentir preguiça no corpo e num uma esteira de vinho, beber uma água de coco, é bom. Passa uma tarde da rua, ao sol que arde em Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã falar de amor. Verde novinho em folha, argumentar com doçura, com uma cachaça de rolha e com um olhar esquecido, no encontro de céu e mar, bem devagar e sentindo a terra toda rodar. É canção
sentir o arrepio do vento que a noite traz e o disque macio que brota dos coqueirais e nos espaços serenos, sem ontem nem amanhã, dormir nos braços morenos da lua de Itapuã. Passa uma tarde ao sol de Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã, lá de Itapuã. Passa a jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros também vão voltar, e a Deus do céu vamos agradecer. Vai cair pro mar, vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros também vão voltar, e a Deus do céu vamos agradecer. A estrela d'alva me acompanha, iluminando meu caminho. Eu sei que nunca estou sozinho, pois tenho alguém que está pensando em mim. A estrela d'alva me acompanha, iluminando meu caminho. Sei que nunca estou sozinho, pois tenho alguém que está pensando em mim. Minha jangada sai do mar, vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom. Deus do céu, vamos agradecer. E a Deus do céu, vamos agradecer. E a Deus do céu, vamos agradecer.